Vamos agora conversar com, recebendo aqui, a primeira bombeira militar da história de Itajubá, Kênia Perrone. Kênia é um grande soldado, Kênia. É um grande prazer estar te recebendo aqui. Bem-vindo ao Conexão Itajubá. Bom dia. Bom dia, obrigada. É uma honra para mim estar aqui. Bom dia a todos os ouvintes de Itajubá. E converso também com o seu comandante, que é o Tenente Eduardo Simões. Tenente Simões, é um prazer recebê-lo aqui mais uma vez. Bom dia. Prazer é meu, tá? Bom dia, satisfação. Bom dia a todos os ouvintes da Panorama. E o empresário que está divulgando a Kênia para todo lado, meu caro Josué, Josué Luiz, prazer te receber. Bom dia, Josué. Bom dia, é um prazer estar aqui. Bem-vindo ao nosso programa. Bom dia a todos, né, e aos ouvintes da Panorama. O Josué, eu já conheci a Kênia, já fui atendido pela Kênia, mas o Josué me chamou a atenção de: Otávio, nós temos que fazer essa matéria porque é a primeira bombeira da história de Itajubá. E eu gostaria de falar sobre isso com o Tenente Simões. Tenente, o pelotão já tem aí quase 40 anos. Isso, somos desde 1980 aqui na cidade, então quase 40 anos e a primeira bombeira feminina aqui trabalhar efetivamente com a gente aqui no pelotão de Itajubá. Primeira e única. Por enquanto, sim. Esperamos até que se abra outro concurso. Esperamos que outras, que sirva de incentivo, né, para outras mulheres aqui de Itajubá fazerem o concurso e saber que tem a vaga aqui disponível, né? Caso surja a vaga, é claro, também tem essa possibilidade de trabalhar na cidade de Itajubá. O Kênia, agora me explica o que é, trabalhar com esse monte de homem. Sempre considerando que quando se fala em bombeiro, o cara tem que ser, como se chama, cabra macho, mas aí já está provado que não é bem assim, né? Verdade, graças a Deus a mentalidade já mudou, né? Desde 1993 já temos mulheres na corporação do bombeiro e para mim é muito, muito gratificante trabalhar com homens corajosos e que me ensinam cada dia mais a enfrentar meus limites e superar nas coisas que a gente nos desafia aí do dia a dia, né? Então, para mim é muito, muito importante mesmo essa junção, né, com dos homens e a gente agora. Mas o Kênia, agora vamos falar na real. Na real. Né? Porque quando junta muito homem, já sabe que você deve escutar um monte de bobagem lá, mas funcionalmente falando, ainda rola assim um certo preconceito, você vai para o combate do fogo, vai para o combate de ações que requerem mais, vamos chamar assim, força física, junto com todo mundo? Porque normalmente existe aquele negócio de é mulher, joga na área administrativa, né? E você? Então, aqui em Itajubá, eu acho que eu tive uma facilidade, porque é como se meu pai tivesse preparado o terreno para mim aqui, né? Como filha de bombeiro, bombeiro é. Isso. Então, aqui eu tive uma facilidade. Eu confesso que, quando eu vim para cá, eu achei que ia ser mais difícil. Esse choque, né, de realidade dos bombeiros aqui, de receber uma mulher. A dificuldade que eu tive no começo foi mais uma questão de cuidado. Eu acho que os chefes de serviço das alas que eu trabalhei me tratavam como uma filha, né? Porque eles me conhecem desde pequena, eu cresci nesse ambiente, né? Eu cresci ali no bombeiro. Então, tinha aquele cuidado de, Kênia, cuidado na hora de pegar isso, cuidado para fazer aquilo. Mas, na medida que o tempo foi passando, eu consegui também conquistar meu espaço, mostrar para eles que eu fui treinada para isso da mesma forma que eles foram. E agora, não tem distinção, não vejo nenhuma barreira, não tem aquela coisa de me escolher para ocorrência mais fácil ou ocorrência mais difícil. Tanto que aquele dia lá era uma ocorrência que usava bastante força na sua casa lá do cavalo, né? Então... Não me lembre essa coisa. Aliás, eu vou falar aqui uma coisa, eu tinha até dito ao Josué: Josué, vamos manter esse segredo, né? Pois. Né, Josué? Eu vou dizer o que aconteceu. Entrou um cavalo na piscina da minha residência e eu chamei, como sempre chamo, né, Tenente Simões? Sim. Quando aparece cobra, essas coisas, eu chamo o corpo de bombeiros, eles gentilmente foram lá. E o cavalo começou, estressado, começou a fazer aquelas coisas dentro da piscina. E o comandante Hilton. O sargento da guarnição olhou para Kênia,
falou, novata, põe o traje e mergulha aí. A Kênia não pensou duas vezes. Aliás, o marido tá aqui ouvindo, tá até apavorado agora. Mas isso foi, não, eu achei muito bacana da sua parte, Kênia, porque você não pensou, podia ter dado aquela, de, que era uma hora, duas horas da manhã, um frio danado, a Kênia podia dizer, ah, eu não, entra você, alguma, ou fazer cara feia, não pestanejou. Isso aí eu achei muito bacana, achei assim, olha, então realmente para essa bombeira não tem tempo ruim, e eu queria agradecer você, toda a guarnição que teve lá aquele dia, pelo... Foi uma operação, Tenente Simões, que o Detente Simões se lembra, começou às 10 da manhã, acabou às 4, começou às 10 da noite, começou às 4 horas da manhã. Sim, né? Aliás, foi até a Polícia Militar lá ajudar. Mas, Josué, sim. Isso, essa ação, esse tipo de atitude do Corpo de Bombeiros, de começar a colocar dentro dos seus quadros mulheres bombeiras, você como não bombeiro falando sobre isso, você acha uma ação importante? É uma coisa importante para a nossa sociedade? Ah, com certeza, né? Eu acho que a gente não pode... tem muito preconceito, né, em relação à mulher, às mulheres no trabalho em geral. E eu acho que é, para Itajubá é importantíssimo, inclusive, né, para mim foi, quando eu vi ela dirigindo um caminhão do bombeiro... Não, isso é que foi também a outra coisa, né? Pegou a bombeira dirigindo um caminhão, toma-se um susto, né? Com certeza, né? Então eu acho que vai ser muita valia para Itajubá, espero que venha outras mulheres também, porque... As mulheres hoje estão capacitadas para fazer isso. A Kênia, né, praticamente nasceu, eu sei que é o sonho dela, né, Kênia, de ser bombeiro. O pai dela era bombeiro, aposentou agora recentemente. Então, ela já tem toda a história, né, a família dela, né, no bombeiro. Então, eu acho que vai ser muito importante. Ela é uma menina muito inteligente, muito prestativa, que eu conheço ela já há algum tempo. Então, Itajubá só tem a ganhar com isso. Aliás, é pai orgulhoso, né, Kênia? Muito. O tenente... Esse procedimento do Corpo de Bombeiros de pegar uma mulher, colocar no pelotão e joga aí junto com as feras, vai lá catar cobra, vai pegar, apagar incêndio, isso vai ser um procedimento normal do Corpo de Bombeiros? Ou é porque a Kênia é filha de bombeiro, foi criada lá dentro e já tem no sangue a alma do bombeiro? Não é o procedimento normal. Quer dizer, quem quiser ser mulher bombeiro vai ter que encarar o que a Kênia está encarando. Encarando e tendo a vaga aqui na cidade, com certeza, provavelmente virá para trabalhar com a gente aqui. Então, igual a Kênia falou, desde 93 já tem mulheres bombeiro, né? Eram mais restritas à capital por questão de estrutura, né? E foi difundindo aos poucos no interior e hoje em dia praticamente vários pelotões já tem... pelo menos uma ou duas mulheres. Inclusive já temos pelotão que é chefiado por uma mulher, uma tenente. Olha que bacana. Esqueci a cidade agora, foi a primeira tenente comandante de um pelotão, então ela está à frente de um pelotão, eu acho que é no norte de Minas, Salinas, se eu não me engano. Muito legal. Então isso mostra a questão da não diferenciação, né, do bombeiro, tratamento igual, ela recebe o mesmo salário de um soldado masculino, né? Então, tem que trabalhar do mesmo jeito. Trabalha, né? Do mesmo jeito. Encara um, encara o outro. E cada um tem suas limitações, ela tem, eu tenho, todos temos, então a gente se une para superá-las, né? Então o dia a dia é isso. Ô Kênia, você entrou agora, né? Tem o quê? Que eu vim para cá foi em dezembro. Entrou em dezembro, isso. Entrou no início no final do ano passado. Estamos começando aí a época das queimadas, né? Exatamente. Teve essa chuva gostosa nessa noite, mas o resto é seco. Começam as queimadas. E aí, vai encarar? Já estamos encarando. Já está encarando, né? Já, todo plantão tem pelo menos uma para não perder o ritmo, né? É isso mesmo. Olha, Kênia, muito obrigado. Parabéns. Parabéns aí ao Corpo de Bombeiros, ao Tenente Simões aí por ter... colocado essa pessoa, essa menina de alto valor e parabéns, e foi uma sorte, né? Porque a Kênia realmente está servindo de inspiração, de exemplo, né, para outras mulheres, né, que perguntam para a Kênia, acho que ela pode responder melhor que eu, não sabiam, né, que tinha essa possibilidade de ter mulher no pelotão de Itajubá, e hoje vem ela na rua dirigindo, trabalhando com outros militares. Estão percebendo que podem sim fazer um concurso e voltar para a cidade. Inclusive,
essa questão. Já está autorizado, são 500 vagas autorizadas para o ano que vem, para o concurso do bombeiro. Então, quem quiser interesse, próximos dias aí, próximos meses, deve estar saindo o edital. E vai ter também as vagas para as mulheres. Então, é uma, mais uma oportunidade. Ô, Kênia, você recomenda? Com certeza. É, reafirmando o que o tenente disse, esse é o começo aqui em Itajubá, mas já é uma história de 25 anos, né? E eu acho que as mulheres aqui, elas só precisam de um incentivo. Porque a vontade, a coragem, a força, todas nós já temos. Então, que eu possa ser um incentivo para elas tentarem também. Porque é uma profissão linda, é um serviço muito gratificante. E todo dia que a gente está lá no de plantão, é uma alegria servir a sociedade desse jeito. Olha, Kênia, eu fico até emocionado de ouvir isso de você, de uma bombeira, de uma mulher, e dá muito orgulho para todos nós aqui em Itajubá, pode ter certeza disso. Josué, muito obrigado por ter trazido a Kênia aqui, por ter dado essa ideia, né? Quando eu fiz o contato com a Kênia, eu não sabia que ela era a única, eu sabia que ela era mais nova, mas fica, olha, parabéns a todos, valeu, Josué. Tenente, muito obrigado por ter vindo. Obrigado pelo convite, estou à disposição para outros assuntos aí. Estamos à disposição lá através do serviço de emergência 93 ou qualquer dúvida no 3692-1790. Kênia, valeu. Obrigado por ter vindo. Parabéns mais uma vez. Conversamos aqui com a primeira bombeira da história do pelotão de Itajubá, a Kênia Perrone, e recebemos também o seu comandante, o tenente Eduardo Simões, e o empresário Josué Luiz, grande amigo, grande colaborador, que teve essa ideia. Otávio, você tem que entrevistar essa menina. Ela vale ouro e vale mesmo. Valeu, Josué. Menina de ouro, né? Menina de ouro. Tá na história da cidade.